de volta aqui ao Campeonato Nacional de Motocross, no meio de marca este ano. Voltei às Yamas, uma estrutura própria, Yamaha Speed City, MCR Racing DMX Templates. Temos os outros patrocinadores, como é óbvio, senão isto não era possível. É uma estrutura minha e construída com o meu pai e com a ajuda da Speed City e da PG Motors e da Yamaha Portugal. Estamos contentes, está tudo a fluir e a correr bem. A equipa e eu trabalhamos bastante na pré-época para que tudo estivesse nos conformes quando começasse o campeonato. Este ano Speed Class, estou a correr na classe MX1, a cilindrada é 450 cm3. Eu gostava de ter ficado mais uns anos na classe MX2, mas não tinha nenhum projeto internacional e acabei por optar por este ano subir de classe e assim enfrentar novos desafios. A habituação à moto foi um pouco difícil, não devido à moto, mas devido também ao peso, à cilindrada, mas pronto, penso que fiz uma boa pré-época e espero agora da parte da tarde andar junto dos líderes e tentar, sei que vai ser difícil vencer, mas vou dar o meu melhor para andar na luta. De 2016, mais uma época que estou presente no Campeonato Nacional, com a minha própria estrutura, a V747. Estou muito feliz por poder correr mais uma época e com todos os meus patrocinadores que me ajudam a participar neste campeonato. O dia está a correr bem, está a correr normal. Não me senti tão bem hoje de manhã, mas está a correr bem, está tudo preparado, está tudo a posto para a primeira corrida da época e vamos ver agora nas mangas à tarde o que surge. Espero poder fazer uma corrida inteligente, o campeonato é longo, pronto, minimizar as coisas e sair daqui sem nenhuma lesão e sair bem e, se possível, no pódio, obviamente. Este ano estou na estrutura do MX. É um ano que espero obter bons resultados, espero fazer um campeonato consistente, dar o meu melhor em todas as provas. Chegar ao fim, o objetivo é ser campeão nacional de motocross. Sei que é um objetivo ambicioso, mas temos treinado bastante. A equipa tem trabalhado bastante junto comigo e espero que consigamos concretizar esse objetivo. Eu estou aqui para defender o título, fraturei o úmero e desloquei a cartilagem de crescimento, mas não é por isso que vou parar de lutar, por isso vou ganhar.
comes down. Sometimes you'll find nothing ever comes down, nothing ever comes down. Sometimes you'll find nothing ever comes down, nothing ever comes down. There's something wrong creeping into your life. A primeira manga já foi uma manga bastante dura, antes do início da mesma começou a chover bastante, o que deixou a pista bastante escorregadia, com bastante água. Felizmente arranquei logo na frente, o que me facilitou bastante a vida. Em termos de visibilidade, mantive sempre uma visibilidade bastante boa, porque as primeiras voltas não andei no meio do pelotão. Os meus adversários acabaram por ter algumas quedas e alguns contratempos e eu venci a manga. Em relação à Elite, o objetivo é tentar voltar a arrancar bem, se possível na frente, e tentar dar o máximo para vencer de novo. A primeira manga da MX2 foi positiva, consegui fazer um arranque em terceiro, mas rapidamente consegui passar para o primeiro, consegui gerir a manga toda, mas no arranque tive um pequeno percalço que um piloto caiu-me nas costas, mas consegui aguentar a dor até ao fim, consegui andar sempre em primeiro a controlar. Saí vitorioso da MX2 e MX2 Júnior, foi bom para mim e para a minha equipa, para a Jetmar, Esquadra, JPM Moto. Prontos, e vamos para a Elite e espero que corra tudo bem.